Ladies and gentlemen, please take your seats. The show is about to begin. Outro dia, cheguei e entrei numa loja de fast food, essas redes de fast food, com os meus filhos, tenho dois filhos. Eu nunca me senti um Gasparzinho na vida, dessa vez eu me senti, gente. Tava eu lá, duas crianças assim na frente do caixa, a moça mexendo lá nas coisas, passando um elástico num papel e tal. Nem olhando na minha cara. Aí a moça que estava atrás dela, não sei se era encarregada, né, gerente, você falou assim para ela, atende o rapaz aí, né? Olha o que ela fez, gente. Levantou a cabeça, olhou para mim e disse assim, fala, moço. Eu lembrei de um colega meu, palestrante também, disse, falo? Desde os 2 anos de idade, falei para ela. Quer dizer... Tudo bem, está ocupada? Eu reconheço, mas valorize a minha presença. Valorize a minha presença. Agora com o smartphone, né, com mídias sociais, complicou um pouquinho, né, gente? Bem mais. Entrei numa loja outro dia, a moça estava lá. O telefone da menina parecia um sabiá. Já sabe, né? Gostou desse vídeo? Então clique lá em gostei. E deixe o seu comentário. Obrigado.